Carro 87561. Só vai daí. Uma fumaça aí mesmo. Joga um pouquinho d'água que sai mais fumaça. Caralho. Olha aí. Olha a situação. Polia saindo fumaça aí. Aqui, empresário, empresário. Valeu. Isso, empresário. Valeu. Esse celular aí, cara. Cuidado. Fazer um carro. O que você quer dizer do problema do teu carro? Tô merda, porra, tô merda.